Desejamos a todos um ótimo espetáculo. Porta ela está. Depois de muitos rumores e especulações prematuras, pós-maturas, eu venho esclarecer. De acordo com o relógio do dragão do tempo, o derretimento ocorreu à 13ª hora, resultado direto de um balde d'água lançado por uma menina de nome Dorothy. Thank you.
É bom. Diferente!